pessoal, como vocês viram, eu falei que ia cumprir todos os desafios de slime. Eu vou mostrar 3 ingredientes de slime. E é 3 mesmo, eu não sou aquela pessoa que fala que é 1 e é 2, tá bom? Mas é 3 mesmo, ó. Pode ser qualquer cola. Eu tô usando, porque eu só usei só essa cola aqui, ó. Zep 3. Zep 3, não sei como falar, mas a cola é branca. Ó. Eu tenho esse aqui que é Veja, que pode ser Veja. Qualquer Veja. Eu acho que é melhor vocês usarem esse. Esse aqui, ó, tem 2, que é a cola e isso, e a água boricada. Eu não vou fazer pra vocês, eu já fiz já. É porque era meio complicado fazer, porque eu não posso usar mais cola, né? Que é pro trabalho da escola. Aí, eu tenho que usar água boricada, isso e isso. Primeira coisa, você vai despejar num pote essa cola. Você vai despejar quando você quiser. Aí depois você vai fazer o ingrediente num potinho. Colocar isso e isso em outro potinho e depois colocar. Você vai mexer. Quando tiver desgrudando do pote, aí sim. Aí depois eu coloquei mais um pouquinho de cola, que às vezes tá muito duro. Aí fica com esse resultado. Aí eu posso colocar corante e um monte de coisa, porque aí eu vou colocar glitter, essas coisas. Amor, você tem razão, me desculpa. Ó. Eu não posso deixar você sozinha. Me dá a mão. Vem cá, amor. Faz clique, é boa. Eu já te mostrei que é só isso mesmo, pessoal. E a cor vai ser essa. Por que vai ser a tinta, tá? Eu vou usar essa para ficar uma corzinha, né? Porque eu tenho um glitter que é azul também, tá? Gente, não liga nesse barulho que eu tava vendo o Cupidinho Resgate antigo, né? Mas aí eu quero ver se falta ver, que eu perdi ontem. Eu só vejo sozinho, só dá uma olhadinha. Eu pesquisei no YouTube, tá, gente? Ó, vou colocar essa tinta bem pouquinho. Depois que você fez a slime, você vai colocar. Ou coloca antes, quando você despejar a cola, viu? Que vai sujar toda a sua mão. Vai sujar toda a sua mão. E eu não gosto. Pode ser qualquer cor que você quer. Eu vou colocar essa porque eu tenho muitas cores no vinho. Ou fica muito dura. Essa tinta eu acho que fica muito mais dura. E passa algumas coisas, né? Vai ficando azulzinho do jeito que eu quero. Azul bem escuro, viu? Não quero aquele azul sincerinho, não. Azul. É que aqui na minha vista tá bem azulzinho. Só que eu gosto de bastante azul, viu? Mas tá endurecendo muito a minha slime. Eu não gosto. Eu não gosto quando endurece. Aí você vai colocar a quantidade que você quiser. Mas, gente, por favor, não coloque muita. Eu exagerei, mas não exagere a sua. E se você quiser fazer escuro, faça, mas não coloque um monte. Eu exagerei e tá ficando dura. É, mas se você mexer bem e colocando cola ou os ingredientes certos pra amolecer slime, que é cola ou creme, aí sim dá certo, tá? Vai ficando duro? Vai, mas eu quero essa corzinha aqui, ó. Certinha a minha cor que eu queria. Tá esticando um pouco, ficando tá dura, mas vamos colocar cola pra melhorar? Ui, esqueci que o tubo tava solto. Vou colocar. Pra nunca mais te esquecer que eu ainda tô. Ó. Já tá assim, vai melhorando, vai colocando. Até dar o ponto. Só fica grudento. Nossa, tá ficando duro. Duro. Você vai colocando até dar o ponto que você prefere. Você pode colocar pouca cola, muita cola. Coloquei isso aqui, ó. Não atrapalhe minha vista. Ai, meu Deus.
Aqui, ó. Você vai colocando de pouquinho em pouquinho. Você vai amolecendo, é claro, né? Você vai amolecer qualquer hora. Eu vou limpando minha mão também. Ó, pessoal, já tá esticando, tá ficando mole, tá com a cor que eu queria, tô muito feliz. E esse slime dá super certo, viu? Vocês já lembraram ou quer que eu falo de novo? Você volta o vídeo, viu? Primeiro você coloca a slime num pote, coloca cola, qualquer cola, vai colocar bem pouquinho pra vocês testarem, viu? Porque na primeira vez que eu fiz, ficou ruim. Não deu pra fazer, ficou muito duro, que eu coloquei muitas coisas. Coloque, despeje a cola no pote. Depois você despejou, mais um pouquinho a cola, tá bom? Aí você coloca o corante, coloca antes. Melhor você colocar, depois da cola, coloca o corante. Qualquer cor. Aí depois você coloca em outro pote um copo, isso e isso. Um Veja Gold, aqui ó. Tá alguma coisa aqui. E isso aqui, tá bom? Ó. Água boricada. Aí, depois você vai ter assim, vai ter uma textura fluffy, não sei como, mas a minha tá meio fluffy. Não tá fluffy, eu não sei essa textura, mas tá muito gostosa. Tá bom? Tá muito gostosa. Você vai despejando cola. Não muita cola, tá, gente? Eu só coloquei muita só pra amolecer mesmo, porque eu não gosto de duro. Então, ó, como já tá esticando. Peraí, tá, gente? Não tá esticando muito não, tá quebrando. Aqui, ó. Muito legal, né? Tem que sair de lá. Ó, terminei. Ó como ficou. O médico vai tirar ele de lá. Terminei, pessoal. Essa cor que ficou. Você pode despejar glitter, que eu vou fazer agora. Deixa eu deixar bem mole, que o glitter endurece. O meu endurece quando eu coloco glitter. Eu não quero que endurece de novo. Tem de várias cores. Eu queria fazer verde. Por que o seu prato tem mais comida que o meu? Bom, olha o seu tamanho, olha o meu. Carcereiro! Isso é injusto! A divisão da comida tem que ser igual. Eu quero a mesma quantidade de comida que o Sam. Ó, pessoal, terminei. Diz que eu vou prestar muita atenção. Pronto, pessoal. É só isso que eu vou fazer. Despejando cola e vou colocar o glitter. Tá vendo? Tá ficando grudando. Parece que nem tá com textura mesmo de slime. Vai pra lá, colinha. Obrigada. Pode ser cola transparente, eu acho que não funciona, viu? Vocês tentem que eu faço outro vídeo. Ó, consegui cumprir o que vocês falaram, ó. Ainda com 3 ingredientes. Ó, a textura tá incrível. Estica. Ó, peraí. Estica. Estica. Estica muito. Faz clique, vamos ver, né? Porque a gente vai começar a adicionar mais coisas que eu tenho que deixar muito mole, mas não tá adiantando. Não faz muito, né? Parece que tá gloss, sei lá. Vamos despejar glitter? Vamos. Ó, pessoal, aqui é esse... slime. O sequestro das gêmeas ao nascerem, como se não bastasse, você voltou a se meter na vida da Rebeca, forçou a Manuela a tratar no lugar da irmã. Nossa, Otávio, mas você é um detetive maravilhoso. Vamos colocar aqui. E vamos colocar glitter. Pessoal, vocês podem colocar qualquer cor. Prata fica lindo, mas eu já tenho um azul, ó. Azul, que eu acho que vai combinar, né? Com prata eu não vou colocar, porque eu vou fazer mais slime prata. Eu tenho ingredientes de slime prata que eu vou fazer o que é pra vocês. Né? Porque eu tenho glitter, eu acho. Vamos despejar. O glitter é mais escuro do que a cor. Não dá pra... Deixa eu ver se dá pra fazer ele daqui, ó. O glitter é mais escuro do que a cor, gente. Vamos despejar o glitter.
Não tudo, né? Se vocês quiserem. Vai ficar muito lindo. Você vai despejar quanto você quiser. Pra mim, eu despejo tudo que eu quiser. Se eu quiser tudo, né? Ui, eu coloquei muito. Tomara que, como esse glitter é fininho, não é aquele glitter grosso, mesmo assim vai ficar com uma textura dura, né? Então você vai colocando e vai ficando uma cor mais bem bonita. Não vai dar muita diferença porque vai ficar meio feinho. Não tá feio. Desculpa, eu não tô nem prestando atenção, nem sei o que eu tô falando. Mas ó, ficou com uma cor assim e de cabelo. Mas você vai adicionar cola que tudo melhora na tua vida, né? Olha. Não dá pra ver daí, mas tá bem glitter. Pronto, quando você adicionar cola, a slime vai estar bem assim. Então, pessoal, se vocês gostaram muito desse vídeo, se inscreve no canal e também deixe like para mim fazer mais vídeos sobre slime, tá bom? Ó, pessoal, eu vou pesquisar bastante fazer slime sem cola, que não tiver cola, viu? Essa cola foi R$ 9,99. Caro, né? Então, eu posso ir, eu vou viajar na sexta-feira e eu gravo pra vocês. Tá bom, gente? Tomara que gostou. Beijão pra vocês. Que Deus te abençoe e te ilumine no caminho de vocês. Beijo, pessoal. Até o próximo vídeo, tá bom? Eu vou adicionar mais cola, né? Porque aqui tá difícil de ficar uma consistência gostosa. Tá gostosinho. Mas se você gostou muito desse vídeo, se inscreve no canal e deixa o seu like. Beijos. Tchau. Poderia ter escondido a Isabela.